Olá, eu sou a Priscila Caires. Você vai fazer agora um exercício poderoso para a cura de traumas de vidas passadas, resgate de fractais. Portanto, separe um momento ideal para fazê-lo. Você irá penetrar as camadas do seu inconsciente de uma forma profunda. Tenha um ótimo exercício. Feche os olhos. Fechar os olhos é você começar a olhar o seu mundo interior. É você voltar a sua energia para quem realmente interessa, que é você mesmo. É você se voltar para se ouvir, para se perceber, para se entender, para se cuidar, para se amar. E quando você faz isso, os anjos vibram. Uma pessoa está interessada em se elevar na Terra, em se curar, em se cuidar. Então eles começam a se atrair para você, para que você possa receber mais disso. Mais desse amor, mais desse cuidado. E é exatamente isso que vai acontecer agora. Enquanto você vai comigo fazer uma respiração, você vai começar a atrair toda a ajuda espiritual que você precisa para hoje. Você vai respirar comigo em 4 tempos. Inspirar em 4, segurar em 4, soltar pela boca em 4 e ficar 4 segundos sem respirar. E assim a gente vai repetir algumas vezes. Se concentra apenas na respiração, porque a sua equipe espiritual já recebeu o sinal de que você está aberto e vai começar a chegar e se ancorar ao seu redor. Num círculo de luz. Solta todo o ar primeiro. Inspira pelo nariz. 1, 2, 3, 4. Prende. 1, 2, 3, 4. Solta pela boca. 1, 2, 3, 4. Fica sem respirar. 1, 2, 3, 4. Inspira. 1, 2, 3, 4. Prende. 1, 2, 3, 4. Solta pela boca. 1, 2, 3, 4. Fica sem ar. 1, 2, 3, 4. Inspira. 1, 2, 3, 4. Prende. 1, 2, 3, 4. Solta. 1, 2, 3, 4. Fica sem respirar. 1, 2, 3, 4. Inspira. 1, 2, 3, 4. Prende. 1, 2, 3, 4. Solta. 1, 2, 3, 4. Fica sem respirar. 1, 2, 3, 4. Solta todo o ar. Agora, você vai começar a respirar somente pela boca. E assim, sabe aquela famosa respiração cachorrinho? Desse jeito, curta e rápido. Eu vou contar um tempo aqui. Se mantém firme
É fundamental e importante que você respire assim para a gente conseguir alcançar as camadas que a gente precisa no exercício de hoje. Então a respiração é assim, ó. Agora eu preciso do seu intento, que você continue. De forma alguma, interrompa essa respiração. Vem comigo, continue. Força de vontade. É estranho, é diferente, é um pouco difícil, mas a gente vai continuar até eu pedir para você parar. Continua nessa respiração cachorrinho. Você consegue, vamos lá. Vem, vem comigo. Vem, vem, para. Volta a respirar normalmente. Imagina comigo agora um círculo rodando numa espiral anti-horário. Esse círculo vai rodando numa certa velocidade. Ele vai se tornando um túnel vivo da sua própria energia, do seu próprio Akasha, das suas próprias memórias. E agora se permite ir nessa espiral, ir, fluindo. Deixa essa espiral viva descer agora para um ponto traumático na sua vida. Continue fluindo, continue indo. Você tem toda a ajuda ao seu redor agora para viver isso com maturidade, com os pés no chão, com inteligência. Deixe fluir, vai indo, até que essa espiral cesse. Você vai assistir como se fosse uma TV. Não é necessário reviver na sua pele, nem na sua emoção, nem no seu espírito. E pode ser também que você não visualize muitas coisas, apenas sinta. Nesse momento, vindo pela sua espiral, a ajuda da sua equipe espiritual começa a chegar, percorrendo toda a espiral, reorganizando todo o seu Akasha na velocidade da luz, na força elevada, na vibração de frequência da luz que os seres da quinta, da sexta dimensão representam, dos anjos, dos arcanjos, dos mentores, dos guias espirituais, que são velhos amigos, velhos protetores. Eles vêm reorganizando todo o seu Akasha até chegarem do seu lado, junto com você, diante de uma grande tela. Apenas observe o que está sendo mostrado agora. E se nada está sendo mostrado, então você vai sentir. Talvez ver não seja o que é mais importante. Essa situação é algo que está atrapalhando a sua vida atual. Por quê? Quando a gente viveu algo traumático, pedaços da nossa alma ficam presas nesse movimento. Nesse momento, no plano espiritual, no Akasha, não existe tempo. Pode ter acontecido há um dia, pode ter acontecido há várias encarnações, não importa.
se o choque foi muito grande, se a energia despendida nesse momento foi muito grande, partes da pessoa, fractais de alma da pessoa ficam presas no lugar, na situação. As equipes agora estão trabalhando nos seus 12 corpos de energia para desintegrar esse evento. Respira profundamente, respira. Se permite, é muito importante. Porque lidar com isso agora vai mudar toda a sua vida. No presente e também no futuro. Entenda a importância do que você está passando e vivendo agora. Agora, a sua equipe começa a retirar, numa grande espiral violeta, todos os resíduos tóxicos emocionais decorrentes desse evento traumático. Medo, horror, desespero, revolta, quebra de confiança na vida, quebra de confiança em você, vícios, obsessões, perturbações, ilusões, distorções, desvios da realidade que esse evento trouxe para você no ciclo da reencarnação, que estavam presos no seu Akasha. Ansiedade, pânico, fobias, bloqueios, desassossego de alma, dislexia, quebras, todo e qualquer tipo de resíduo tóxico emocional negativo, vitimismo, sentimento de escassez, sentimento de impotência, de não poder tomar as rédeas da sua vida, dor física, dor emocional, dor mental, dor espiritual, tudo isso sendo tragado por essa grande espiral violeta. Até que o último resíduo seja retirado completamente. Completamente absorvido por essa espiral poderosa. E assim que a sua equipe conseguir capturar todos esses resíduos dos seus 12 corpos de energia, o portal se fecha com a marca do conselho kármico. O que é do passado, que fique no passado. O que é do presente, que fique no presente. O que é do futuro, que fique no futuro. Sem haver essa mistura de tempo. E essa grande confusão que isso ocasiona para as nossas vidas no final. Todo esse resíduo tóxico, a sua equipe sabe como direcionar. E assim ela vai fazer agora. Equipes espirituais são ancoradas agora. Nessa ferida do seu ser. Para que os seus 12 corpos de energia comecem uma cicatrização acelerada. O Dharma vai ser recolocado agora por outros membros da sua equipe espiritual no lugar desse evento. E o Dharma vai ser ativado agora. No lugar de dor, sofrimento, resíduos tóxicos, queremos apenas a informação do seu propósito de alma maior vibrando. Cada vez mais forte,
ocupando os 12 corpos de energia. Toda a linha do tempo, desde o passado até o presente e indo até o futuro. Durante essa noite, todas as cicatrizações que você precisa ainda irão acontecer. Você vai subir para as câmeras de recuperação de energia, para se restabelecer totalmente junto com a sua equipe espiritual. Durante 21 dias, você ainda vai viver insights, desdobramentos, orientações, ativações, tudo o que você precisar para você começar a entrar na frequência dármica que hoje foi comandada e plantada profundamente no seu ser. A mesma espiral que te trouxe até aqui começa a te tragar de volta. E você vem retroativamente voltando em velocidade acelerada, retornando no seu Akasha, nessas dimensões, voltando até você sentir que você está pousando no seu corpo, no aqui e agora, no seu tempo, nesse momento. E eu vou fazer uma contagem de 10 a 1 para você despertar completamente no agora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mexendo as mãos e os pés, coloque as suas duas mãos aqui no coração, num gesto de agradecimento e prece. Agradeça a sua equipe espiritual por essa ajuda, porque afinal você está pronto para isso, para essa libertação, porque você merece. Você, alma antiga, já percorreu muitas vidas. Você pode e merece ser ajudado, sim. E quando você se sentir pronto, abra os olhos.